Achar que vocês, crianças, querem ouvir uma história. Era uma vez um princesa muito atrapalhado e muito sonhadora. Um belo dia, nosso princesa ia trabalhar em residência dos Fuchsenwalden. Lá viviam seis irmãos, que não têm papai nem mamãe. Eles estavam muito tristes. Mas o nosso princesa mudou a vida de toda a família. Ela e seus amigos trouxeram alegria, confusão e muita música para as irmãzinhas. O princesa se apaixonou perdidamente pela príncipe. Só que cruel madrinha e seus dois filhas começaram a fazer de tudo para impedir a princesa de ser feliz. Mas sempre existir um fadozinho madrinha com varinho de condom para cuidar da gente, não é? Mesmo, não liga não. É, dizem que eu sou a Cinderela do ano 2000. É verdade, né, que eu fui morar lá no palácio? É, mas eu não virei princesa, não. O meu príncipe me contratou pra cuidar dos irmãos dele. É, ai, ele é o amor da minha vida. Ai, é, mas só me dá bronca. Uma coisa. Vocês conhecem ele? Sim! Ai, é um espetáculo, não é? Eu tenho uma novidade pra vocês. É assim, bem marafeliz. É que eu canto numa banda, né? Pois é, eu adoro música. Vocês gostam de música? Sim! Ai, é bom, né? Pois é, mas eu tenho um segredo. É porque, assim, eu não sei muito bem porquê, mas eu me meto em cada complifusão. É, mas quando eu tenho, assim, um pepino brabo pra resolver, mas brabo mesmo, eu canto e danço. É, porque como dizia minha mãezinha, quem canta os males espanta. E a gente tem que estar sempre pra cima! Vambora, pipoquinha!
vocês! É, ainda mais agora que o Natal tá chegando, né? Não é? E olha, meu maior presente esse ano foi poder ter ficado assim pertinho de vocês. Minhas pipoquinhas do Brasil! É isso aí! Oh, meus amores! Olha, a gente passou por cada sustão, não foi? Mas também por momentos muito bonitos. Mas hoje é um dia especial, porque vocês estão aqui, assim, de pertinho, de verdade, cantando e dançando as minhas músicas preferidas. Ai, que tudo! Será que meu coração aguenta? Ai, aguenta? Ai, aguenta sim, né? É isso que eu chamo de um hiper, ultra, mega power, super! Ai, Santa Claus, presentão de Papai Noel. Ih, falta pouco tempo pro Natal mesmo, pipocada! Ai, tô ficando assim nervosa! Ai, que delícia! Ih, tem um outro segredo pra contar pra vocês. É que eu acho que já eu vou encontrar o meu amor. Poxa, tô tão sozinha. Eu me arrumei toda, coloquei meu vestido mais lindo, esse azul aqui, ó. E o meu amor não chegou. Ih, será que ele não vem? Ai, gente, eu acho que eu vou ter um flikiti. É, porque todo mundo fala assim que eu sou feliz, alegre, né? Engracilária pra chuchu. É, mas é que de vez em quando eu sinto uma sensação tão estranha aqui dentro. É, como se um mega raio tivesse caído bem aqui, ó. É, e feito um buraco enorme no meu coração. Vocês também sentem isso? Sim! Ha, devem sentir, né? Eu acho que isso acontece com todo mundo que tem um coração que nem o meu. Hiper, ultra, mega, power, apaixonado. É. Ih, já sei. Eu vou perguntar pras minhas fadinhas. É, fadinhas! Fadinhas! Fadinhas do Natal, cadê vocês? Ih... Vocês estão aí, né? Oba, agora que vocês chegaram, será que vocês podiam me fazer um favor, assim, de me contar? Onde é que tá o meu amor? Hã? Será que ele vai chegar? Ai, me deem um sinal, façam alguma coisa, porque eu preciso saber se adianta esperar. Hoje eu vou te esperar e nem vou me maquiar.
inocente me vendo assim natural. Eu chegarei bem cedo, não quero perder mais tempo. Cada segundo que passa é um beijo que te guardo. Mas você nunca veio e não chegou, e o meu vestido azul se amassou.
pipoquinhas. Sabe o que eu queria de presente de Natal? Ai, eu queria ver todos os gatinhos e gatinhas do Brasil felizes. É, não, melhor. Eu queria ver todas as pipocas do mundo, assim, sorrindo bastante. É, não, porque a gente não pode esperar que os outros nos façam felizes, não é? Ah, se não tem felicidade à vista, a gente inventa, não é? Se não tem vestido novo, a gente enfeita o velho. Se não tem convite pra festa, a gente faz a festa. E se não tem música? Hã? Que a gente faz? Ah, sabe o que a gente faz? A gente junta uma porção de amigos que sabem cantar. Eu, por exemplo, eu adoro fazer festinha. Sabe o que eu faço? Eu marco com todo mundo, num lugar assim, legalindo, chamo uma porção de gatinhos e gatinhas, e a gente se diverte de montão, é! E aí, galerinha, vamos dançar! Porque nada no mundo vai me segurar. Da noite inteira, dança, dança. Vestida de sonho pra te encantar. Da noite inteira, dança, dança. E seu sorriso te apaixonar. É muito lindo, vem me beijar. Também, tá tranquilinho. É, olha, de presente de Natal esse ano, eu queria pedir pra trazer um sorriso, pra todas as pipoquinhas da terra. Assim, as pipoquinhas brasileiras, as chinesas, as alemãs, as... Como será que chamam as pipoquinhas que nascem na Groenlândia? Enfim, né? Todo mundo mesmo. É. Isso. Pipoquinhas, vocês sabiam
que os melhores presentes da vida a gente não pode comprar. Vocês sabiam disso? É, quer ver só? Dá pra comprar amor? Dá pra comprar felicidade? Dá pra comprar amigo na loja? Pois é, né? Vai ver que é por isso que as bruxas não têm nada disso. É, vocês sabem, né? Que eu moro lá na casa dos Fritz and Tuntins e eu adoro morar lá. É, mas eu ia gostar muito mais se a bruxa nova da Delfina e a bruxa velha da Malva pegassem as suas vassouras e voassem assim pra bem longe, lá pra Bruxolândia. Ia ser muito mais legal, porque é impressionante como elas só gostam de gastar o dinheiro que não é delas. É, tem tanta coisa melhor, não é? Os nossos amigos. Quem tem amigo aí? Eu também, ó, um montão. A nossa família, né, que são os nossos bens mais preciosos. Vou contar um outro segredo. Eu tenho sorte porque eu sou pobre de bolso, mas milionária de coração. Vambora, pipoquinha! Chegou o momento mais triste e difícil do nosso encontro. A hora da despedida. Ai, já tô morrendo de saudade de vocês, né? Mas não precisa se preocupar não, viu? Sabe por quê? Porque ano que vem a gente tem um encontro marcado e eu já sei até o dia. Dia 23 de janeiro, é isso aí. E a gente tem um encontro assim, comigo, com os meus amigos. E como nada é perfeito, né? Com aquelas bruxas também. Ah, mas deixa pra lá, né? O importante é que a gente vai se encontrar ano que vem, estamos aí de novo. Vai ser muito bom, é? De segunda a
sábado! É às 8h10 da noite na Band, é claro, né? E agora tem que ir embora mesmo. Não. Eu não vou embora agora, não, sabe? Porque eu preciso falar mais um pouquinho. É, não consigo. É porque eu tenho uma dica pra dar pras minhas pipoquinhas. Olha, não deixem ninguém chatear vocês, tá? E nem deixem de sonhar, não é, minhas fadinhas? É porque às vezes a gente esquece de sonhar, né? Ou então a gente sonha acordado, não é? Eu sonho acordada, eu sonho. Porque quando eu quero muito, mas muito mesmo uma coisa que não acontece, eu faço ela acontecer, só que na minha cabeça. Ah, não é espetáculo lindo? É só sonhar, não é? Ontem mesmo eu sonhei acordada, é. E eu imaginei que vocês, e que vocês aí de casa cantavam essa música comigo. Ó o bracinho lá em cima. Vejo cair as gotas dessa chuva tão fria. É tudo sempre igual, mas vai mudar um dia. O sol irá brilhar, a lua será mais branca e será tão claro quanto a esperança. Quando eu te vejo, a minha voz se cala, porque tudo é distante e sem você não há mais nada. Porque não existe mágica, nem príncipe encantado, porque tudo é mentira e sem você não há mais vida.
Estamos aqui, muito cedo de manhã, começar a gravação do DVD, vem comigo. Doce tic-tac, o meu coração tá batendo louco pra te ver. Ai, que lindo o sofá! Vai ficar muito lindo as pipoquinhas, verdade. Cresce de repente, eu sempre digo que sim. Escuto um tic-tac, tic-tac, um doce tic-tac. Conto os segundos que faltam pra te ver. Tic-tac, tic-tac, um doce tic-tac. O meu coração tá batendo louco pra te ver. Louco pra te ver. Receber as pipoquinhas. Agora que a emoção vai começar, entendeu? O coração tá tum, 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 tum. Euzinha, Juliana Silveira, vou me transformar em Floribela. Toda a galera vai comigo zoar. Já vou te inteira, só dançar. Porque nada no mundo vai me segurar. Já vou te inteira, só dançar. Vestida de sonho pra te encantar. Já vou te inteira, só dançar. O seu sorriso de apaixonar. Eu vim aqui só pra te ver. Nossa, essa doeu! Ai! Oi, gente!
Quando você quiser, Ju. Querido Papai Noel. Tem uma energia muito boa. E eu fico muito feliz de estar pertinho de vocês. Tá? Obrigada. Obrigada mesmo de coração. Se eu pudesse, eu levava todo mundo pra casa do seu Frederico. Mas ele ia ficar muito bravo comigo. Então não vou poder fazer isso. Fofos! Beijo! Tá, gente? Obrigada. Hoje eu vou te esperar e nem vou me maquiar. Quero saber o que sente me vendo assim natural. Eu chegarei bem cedo, não quero perder mais tempo. Cada segundo que passa é um beijo que te guardo. Tão claro quanto a esperança.
quando eu te vejo, a minha voz se cala, porque tudo é distante e sem você não há mais nada, porque não existe mágica, nem príncipe encantado, porque tudo é mentira e sem você não há mais vida. Seguirei meu sonho com um final feliz, selado com um beijo. Porque quando eu te vejo, a minha voz se cala, porque tudo é distante e sem você não há mais nada, porque não existe mágica, nem príncipe encantado, porque tudo é mentira e sem você não há mais vida.
Quantas cartas escrevi, sem saber pra quem endereçar. Mas o amor chega de repente, quando a gente não espera, leva o coração da gente. Num final de noite, quase no fim da festa, eu te vi tão linda, molhada de espuma. Então percebi que o amor chegou. Descobri o endereço da paixão.